Galera, aqui ó, não tem jeito, vocês têm que manjar de elétrica. Já caiu aqui, Rodinei. O que o Rodinei tá fazendo? Ele tá pegando uma fase dali de dentro, trazendo pra cá, porque aqui só tem retorno pra fazer uma tomada aqui no teto. A gente é técnico de som, mas se você quer ser completo e pegar muito serviço, você tem que manjar de elétrica também, tá? Quanto mais profissões vocês têm aí, quanto mais coisas sabem fazer, mais serviço vocês pegam, mais vocês cobram. Tá vendo? Aí ele já passou. Aí vai colocar uma caixa de som lá, caixa de som aqui, Alexa, vai chegar, Alexa, toca música, as caixas já vão pra lá. As caixas aqui, ó, desse projeto aqui, ó, que legal. Vai ser a caixa angulada, tá vendo? Então ela vai ficar ali em cima com o som pra frente, pra piscina, tá vendo? Ó, a caixa de som vai estar lá com o ângulo pra frente, vai tocar lá na piscina. E essa aqui, ó, tá vendo? Com a placa aqui amplificadora, essa aqui é ativa e que empurra uma passiva. Ó, todas as caixas aqui a gente já instalou, ó, já colocou lá, colocou cá. Ó, ali dentro da Alexa a gente deixa a tomada, né? Essa aqui com verdinho é a fonte do amplificador, uma tomada 12 volts de 50 watts. A fonte da Amazon, da Alexa, ó, já tá a fonte aqui, ó, e esse douradinho aqui, ó, é um plug P2 que vai sair da Alexa, aqui ó, sai da Alexa, aqui ó, plug P2, fonte, Alexa sai via cabeado para o sistema de alto-falante. Vai um alto-falante ativo, né, amplificado, fonte liga nele, as duas lá, ó, e aqui a terceira, sistema de fonte passiva. Ó, todo esse suporte, caixas de som, tudo essas coisas que a gente tem aqui, a gente pega tudo lá na distribuidora, que é uma distribuidora de sistema de som ambiente. Então você pode comprar as caixas da Embut, pode comprar suporte, pode comprar tudo e eles fazem um preço super legal aí pra vocês. Ó, já tá quase no jeito.